150, Titan 150, problema crônico. Estoura o rolamento de embreagem. Aí, ó. Aí normalmente as turmas vai e me coloca um rolamento paralelo. Aqui não pode ser rolamento paralelo, cara. Tem que ser um rolamento original. Pra aguentar mesmo. Vai pagar um pouquinho mais caro, mas pelo menos não tem prejuízo de mão de obra. Tem que abrir o motor inteiro para trocar. Fica a dica do próprio original aí. Estourou o rolamento da embreagem, coloca o rolamento original. E se não estourou da sua 150, pode esperar que vai estourar. Esse rolamento aqui não aguenta. Marcha, escorre, não para.